Você que não conhece, esse aqui é o All-Star Voting, Selecionamos aqui todas as estrelas que irão jogar num dos maiores festivais do esporte. Todas as estrelas serão presentes, ok? Então vamos selecionar primeiramente. Botou no rio no bango aleigo. <laughs> eu não tô nem aí, eu quero que vocês me critiquem, porque o que eu vou fazer aqui deixará vocês em choque. Ok? <laughs> Vamos lá. Bom, para os nossos forwards, os nossos alas, tá? Aquela galera parruda que segura forte a defesa. Vou votar ninguém mais, ninguém menos que o papai. Papai Lebron, papai Lebron, Papai Lebron é coisa nossa. É coisa nossa. Agora já fica mais gostoso. Eu vou falar o porquê eu vou votar nessa pessoa. Primeiro, já votei no Lebron James. História dentro do campo. É o Gold. Não há discussão sobre isso. O maior da história sabe muito da bola laranja e está nas últimas. Lembrou o capitão, não tem jeito. JP já deixou aí, ok? Mas em segundo eu quero um sangue novo. Eu quero alguém que tá chegou agora, que tá surpreendendo, que merece cavar esse lugar. JP já sabe quem é. Vem aí, Lauri Marcane! Eu quero você no meu time. Vem. Hey! <laughs> Mas... My... Muito bom, tá tudo muito legal, tá tudo muito bem. Vou te falar, eu quero um cara que está sendo subestimado e está jogando muito bem, tá? Eu poderia votar em ninguém mais, ninguém menos que Jokic, o MVP, ou o Zion Williamson, que voltou de uma temporada que não existiu no ano passado por conta das suas lesões. Mas eu vou votar em quem? Em quem será que eu vou votar? Sim. Vocês sabem? Vocês conseguem imaginar? O JP faz a leitura muito forte, né? Vem pra cá! Vem sorrir com a gente! montar sabores! Light the é day! Acendam o raio! Acendam! Agora, lá na frente, quem vai ser, quem, quem vai ser o Met Bala? Matt Bala? Te amo! <laughs> Bom, Luca Magic. Luca Dontti, um dos maiores da história. Parabéns, Luca Dontti. Você está no meu time. Você é um All-Star. <laughs> Bom. Ai, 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 ai. Quem vai ser o segundo guarda? O, o segundo armador do nosso time? Difícil. Será que você tem o um nome aí? Ó, colocamos quem? Um veterano, capitão LeBron James. Colocamos quem vem surpreendendo nessa temporada: Laurie Machner. Sensacional, um grande jogador. Terceiro, um que era muito subestimado e agora vem colocando novos ânimos: Dom Antan Sabones. Quarto lugar: Luca Doncic, O futuro Gold, o Baby Gold. Em quinto lugar: pra Bravin... mim. Tem que láita de de novo? Tem que acender o vinho de novo? Olha, ele tá fazendo uma temporada incrível, cara, o Daron Fox. Eu, eu quero deixar esse voto para vocês aí. <laughs> Quem que a gente vai votar? Quem que a gente vai selecionar aí? Vou dar três opções. Na mesma linha, Shai Gilgos Alexander. Tá jogando muito bem. Sensacional. O moleque tá muito bom. De Aaron Fox ou a nova estrela do Los Angeles Lakers Ninguém mais, ninguém menos. Que Austin Reeves. Olha aí. E aí, JP? Quem quer. Caralho, José Alvarado? José Alvarado? José Alvarado? Porra, aí, nenhum dos três. Foda-se, nenhum dos três. Vamos de Alvarado, então? Um dos maiores ladrões. Um dos maiores ladrões da temporada da NBA. que vem trazendo. José Alvarado. Ele tá com menos pontos que o Osh de média. Mas não tem mais discussão, né? Parabéns, José Alvarado. Você é um All-Star. Aqui na Calistofia. E você não vai entrar. <laughs> Agora no leste, onde as coisas estão pegando fogo. A briga dos desesperados. <laughs> eu vou falar que é indiscutível vocês selecionarem alguém que eu não vou querer. Porque, meu amigo, nessa roleta russa, quem vai levar esse cara? Com 29,3 pontos de média, 4,8 assistências, 3,9 rebotes, é ele. Diretamente do Cleveland Cavaliers, Donovan Mitchell. Parabéns, Donovan Mitchell. Você será um All-Star. O segundo é obrigatório ter um maluco anti-vacina. Terraplanista falando do Kanye. Bom, eu até poderia votar no Kyrie. Só que eu já votei numa super estrela. O Kyrie é uma super estrela. E ele tá top ranking dos mais votados. Não posso votar nele. Seria contra as minhas próprias regras que eu acabei de criar. Então, meu amigo, vamos ver as opções. Trey Young já foi um All-Star. Jalen Brown. Pô, famosíssimo aí. Não vou votar nele. Também joga pelo Boston Celtics. <laughs> Horrível. Bradley Bill. Um grande jogador, mas já tá há anos aí, tá? Se encontra na mesma coisa do Damian Lillard. Não quer ser campeão. Não quer ser. Faz parte. Só resta algumas opções, como Tyler Hero, o nosso herói. Tyrese Maxey, Tyrese Halberton. Também vem fazer uma grande temporada. Bogdanovich também tá jogando muito bem. Mas não sei se eu colocaria ele. Jalen Bronson também tá jogando muito bem, mano. Vamos roubar ele aí do <laughs> New York Knicks, se Deus quiser. Tem Kyle Lowry, Max Struz. Mas infelizmente, para alguns, né? Felizmente, para a grande torcida do calor, eu vou com ele. Um grande nome da torcida. De Miami, Tyler Hero! Seja muito bem-vindo a essa equipe e tenho fé que até lá você estará dentro dessa competição. <laughs> Tem que ter fé. Tem que ter fé, isso eu não vou abrir mão nunca. Agora, o nosso frontcourt, nossos alas e pivôs, galera parruda do leste. Eu vou ter que votar num cara que ele é muito subestimado na NBA. A temporada irregular dele é uma sacanagem. Ele joga de qualquer jeito, mas quando chega nos playoffs, ele mostra o seu talento e por que, que ele recebe um salário tão caro. Venha ser feliz Jimmy Butler. Calma aí, calma aí. Venha, Jimmy Butler. Venha jogar no Vasco. Vem. Ah, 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 ah. Temos uma grande lenda. Está entre o top 5. Agora eu preciso de um cara que está fazendo uma temporada incrível. Incrível. E ele não tá sendo valorizado. Ele não tá dentro. Não votaram nele. Estão roubando essa estrela da gente. Você sabe quem é. O grande pivô de manhã. Vem aí. Banadebaio. Venha ser feliz. Momentos finais, All Stars. Acabou até meu surto, porque eu não quero bancar esse roubo. Ó, <laughs> oh, vou te falar. Normalmente, os meus votos de All Stars, eu tô votando em Banda de Baio, Jimmy Butler e Yannis Antetokounmpo. Eu sou muito fã do grego. Eu gosto muito do Greek Freak. Quando ele vem com aquele botãozinho de Blowjob, eu já fico todo ouriçado. E muito feliz. Mas, em agradecimento a um dos maiores comentaristas de NBA que existiu no Twitter e no meu WhatsApp, eu vou votar nesse cara. Que o que ele tem de magro é o que ele joga de bola. Vem aí, Kevin Durant! Kevin Durant, ele já é um All-Star. Tantas vezes consagrado e premiado. Campeão de duas vezes NBA e duas Finals MVP. Parabéns, ele vem em busca do seu terceiro título e se tornar um dos maiores nomes da NBA. Obrigado, Kevin Durant. Venha ser um all star E assim vai se formando a nossa lista. Se não votar o cara com o mid range mais eficiente da história, eu sou maluco. Não tem como, né? Demar de Rosa, venha. <laughs> e assim ficaram as nossas, a... nossas escolhas do All-Star. Our Gaming. Temos no leste, quer dizer, no oeste, LeBron James, Mark Nance, Sabonis Sabones, Luca Donde e José Alvarado. E no leste, Timmy Butler, Vena Debaio, Kevin Durant, Donovan Mitchell e Tyler Hero. Essas foram as nossas escolhas.